vai fazer? Você vai fazer... Semana. Semana? Direito vai ser assim, ó. Pluft. Pluft. Dois. Pluft. Três. Pluft. Quatro. Você vai contar 20. Seis. Sete. Assim, ó, faz assim por baixo, assim por baixo, uhum. Entendeu? Entendi mais ou menos. Ó, o sol tá bem forte. Tá. Assim? Passa por baixo, isso. Tem pássaros ali. Tem? Tem. Ó. É a última? É, eu vou terminar lá, você termina aqui. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Termino aí, termino aqui. Tararara. Ó, que sol bom, velho. Tá mesmo. Sol bem delicioso. Ai, galera. Bora. Aproveita aí pra você matar com sua esposa, seu casal, seu cônjuge. Não aguento, 14. 14? Próximo. Tá bom. Próximo exercício. Tá fraca? Tô. Agora é qual? Próximo exercício. Agora. E aqueles outros diferentes que a gente fazia? Qual é? A gente fazia uns assim. Ah,
Agacha aí. Assim, né? Isso. Tá, então pode ser aqui, ó. E esse aí vai ser... Fala, manda esse aí pra mim. Bíceps e ombro. Tá. Bíceps, assim. Sim. Dobrou. Aqui é assim, ó. Agachou, cruzou. Entendeu? Entendi mais ou menos. Provavelmente eu posso esquecer no meio do caminho. Fazer 10 aqui. Isso, cruzado. Nove. Fazer só 10. Fazer 10. Turururu. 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 Dois. Três. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 12, 15. Amanheceu, peguei minha viola, botei na sacola e fui viajar. Tá me imitando? Tô. Ai, Jesus. Ai. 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 Engraçado isso. Ai, pera. Dá um pausa, calma. Não fiz tudo. Você não me deixou. Vai, concentrei. Ó, fiz mesmo. Dois. Três. Quatro. Isso é bom quando você tá lutando contra dois caras. Eita, é? É.
Você chuta um e só com o outro. Gosta da minha ideia? Gostou dessa ideia? É mesmo? E você olha pra frente ainda e se engana os dois. É mesmo. Gostou dessa ideia minha? Pra terceira. Gostou dessa ideia? Bem louca. Dá pra socar dois caras de uma vez? Chuta um e soca o outro. Isso. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Dez. Toma. Onze. Toma. Doze. Toma. Treze. 14. Olha o que eu tô fazendo agora. Tá fazendo do mesmo lado, deixa eu te ver, mano. Eu fiz também. Mano, eu fiz do mesmo lado. Mano, eu fiz pro mesmo lado, mano. Agora você tá dando dois golpes no mesmo cara. Ah, é? É. Nem sabia. Vou terminar aqui, você termina aí. Eu tô aguentando. Agora eu vou socar pra cima. Ah, é? Como é que é isso? Ah, gostei. Dois. Três. Quatro. Vai pra baixo. Deu, deu, deu. Tá bom. Vamos pro... Dá um tempo de boxe ou não? Bom. É o terceiro bloco. Ou joga assim, não. Agora vamos pro terceiro circuito. É o terceiro? É. Vai pular. 50 pulos. Aqui que vai marcar. Vai pular 50. Aqui é flexão. E 10 escalada. Uma flexão, 10 escalada. Fazer só escalada, não? Não. Hoje a gente tá pegando pesado. Flexão de braço? É. Uma flexão e 10 escalada. Aqui, ó. Ah, tá. 1, 2, 5, 6. Ah, entendi. Vai fazendo. Tá. 1, 2, 5, 6. Você tem que estar agarrando. Deixa eu fazer esses 50 pulos. É porque tá agarrando, batendo. Que ainda não fica agarrando. É batendo. Como é que é? Não é outro. Não. Vamos.
barbo. Que bosta! Seu cabelo fica agarrando. Não, mano, esse aqui matou. Esse aí mata. Esse bloco aqui. Não posso. É a última. Só que eu termino aí, você termina aqui. O cabelo tá grande, né? Seu, vou terminar aí. Tem almoço com você. Hã? Tem almoço com você. Tá vindo. Sai. Ai, não tô aguentando mais. Deu. Já fui o final. Quer peteca? Hã? Peteca? Trouxe. Você trouxe? Trouxe. Porque hoje tá fazer mais light hoje, né? Fazer 30 vezes. Um pro outro, vai. Sem errar? É. Lai, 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 é. Que seis. Oito. Dez. Doze. Quatorze. Gosta? Gosta. É o avião, galera. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez, onze, doze, treze. Um, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, treze, doze, quinze, treze, sete, dezenove, 21, 2, 3. Nossa, foi mal. 24? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Oh, foi mal, foi pra esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20,
De 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nossa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ó, quem já vai fazer 10 flexões? Ah, não. Não, pode? Não. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Errou. 2, 3, 5, 6, 7, 8. Não, agora consegue, hein? Vai. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 18, 19, 20, 21, 26, 28, 30, 32, 33, 34, 36, 37, 8, 9, 30, 41, 42, 46. Viu? Como é que a punição é boa? É, 46. Então, galera, valeu. Obrigado por chegar até aqui. Deus abençoe você. Seu dia seja abençoado. Tem todos os equipamentos na minha loja virtual na descrição. Tem peso, capixama, tem luva, tem tudo lá para você malhar conosco. Liga a televisão. Faz no mínimo 3 vezes na semana. Tem um tanto de exercício diferente aí. Não é chato, você vê aí que é divertido. Isso. Você vai malhar e chama seu casal, seu filho. Isso. Seu parente, seu cônjuge, seu parceiro, seu irmão. Não precisa ir na academia, você vai emagrecer dentro de casa. Isso. Tem um botão aí que se chama Valeu. Se você tá aí com a conta patrocínio recheada de dinheiro, quer dividir seu dinheiro, patrocina o nosso isso canal. Compre aí no cartão de crédito e envia. O seu valor, valeu, é de R$2 a R$500. Isso. E no nosso canal nós temos muitas outras coisas aí, galera. Tem podcasts, dicas para casais. O que mais? Sabedoria. Sabedoria. Tudo da Bíblia. Tudo de melhor que há na Terra está aqui no nosso canal. Indo para a nossa frase final, que dizemos todos os nossos vídeos. Nós estaremos juntos. Com uma família fraterna dica e amorosa. Cabal. Pelos séculos e séculos. Dicas de viver bem. Isso. Protocolo da Beth. Valeu, galera. Até a próxima. Falou. Com vocês. Tchau. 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 Valeu. Valeu demais. Valeu demais. Vai.